Mostraram o momento de um assalto a uma mulher na noite de ontem, lá no bairro do Geisel. Isso aconteceu aqui em João Pessoa. Nas imagens, a mulher aparece chegando. O cara pega, ó, para na frente da casa dela. A mulher tá em casa, ele para, entra e começa uma luta corporal com o bandido. Olha aí, ó. O homem de moto tá aí, ó. E ela começa uma briga, uma luta corporal. Me dá a bolsa. Gente, isso é perigoso demais. Isso é muito perigoso. Ele quer o celular dela. Só que a vítima resistiu. Esse tipo de situação não pode acontecer. Porque se ele tivesse armado, né? Que ninguém sabe se realmente ele estava. Ele poderia ter atirado nela por causa da bolsa, por causa do celular. É importante salientar que vão-se os anéis e ficam os dedos. Se porventura um bandido desse aí, um miserável desse que não tem o que perder, chegar na sua casa para lhe assaltar em qualquer lugar, dê o que ele pede. É melhor do que perder a vida, tá bom? Graças a Deus essa mulher tá bem, graças a Deus. Olha, ontem eu fui...